Aí tem que... Bom dia, primeiro. Opa, senhor, bom. O P vai passar caro, o P. Ela tá atrasada 3 horas. 3 horas? Tudo? 3 horas. Vai chegar lá pelas 6 horas da tarde. Aí chega quantas horas? Tem quantas horas? Não, 4 meses chega aqui. Eu vou comprar um pastel amanhã cedo. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Mas como é que é a passagem? Eu quero passar pra Caraíba. Caraíba? Não, Caraíba, pro Caixa Prego. Rapaz, opa! Só atendeu aqui. Foi vender a passagem? Vendeu depois da ceia, passa na hora. Maltratado. Vou denunciar o outro.